Aqui para a Big Bear. E bom, gente, no vídeo hoje eu tô aqui junto com a minha irmã. Oi, gente, tudo bem? E hoje? Estamos num cenário diferente, sim, primeiro, cenário de tudo diferente aqui. Primeiro de tudo. Estamos no quintal de casa. Sim, só que hoje a gente vai fazer um desafio. Arte! Eu não sei o que eu tô fazendo aqui primeiro de tudo, mas tô aqui. Assim, tá no título do vídeo, tá na capa do vídeo, você já sabe o que vai acontecer, por isso que a gente tá aqui no quintal, porque né, a gente não vai moiar dentro de não casa. Não vai dar pra rodar dentro de casa. A gente vai moiar aqui fora. E aí, gente, temos aqui, ó, peraí, aqui, ó, bexiga. Bexigas com água. Tem um monte aqui no chão, mas eu não consigo pegar o coiso. É, tá. Enfim, gente, temos aqui também a produção. Oi, produção. Oi, gente. Minha mãe tá aqui. Mãe, o que você separou aí pra gente, mãe? Conta pra eles. Olha, como vocês duas são meio lesadinhas, vocês estão vendo isso? Perguntas fáceis. Só uma pergunta, qual que é o estado do Brasil que eu não vou saber falar. O estado do Brasil. O estado do Brasil. Enfim. Não, lógico que não. Mano. Gente, vai ser o seguinte. Ali, ó. Peraí, deixa eu tentar baixar a câmera. Bia Games. Ali tá um banco. Bia vai sentar naquele banco. Eu vou responder primeiro. Eu vou ficar atrás com uma bexiga em cima da cabeça dela. Minha mãe vai fazer a pergunta. Se ela acertar, ela sai sem água. E a gente vai furar a bexiga. Se ela errar, ela toma água na cabeça. E é isso que vai acontecer aqui hoje, entendeu? E tem cachorro também aqui, de presente. Sim, aqui é o amendoim. Amendoim pra vocês. E a Hannah tá dentro da casa. A Hannah tá a mimir. Olha, ela veio, ela quer aparecer. A Hannah quer aparecer, galerinha. Amendoim. O melhor é que a gente roubou o lugar deles, né, Bia? Sim, verdade. Aqui fora é o quarto deles, a gente roubou. Mas é isso, ó. Acertou a pergunta, sai seca. Errou a pergunta, sai molhada. Vamos começar. Gente, primeiro vai a Bia, a mais nua. Não, primeiro vai de você. Ímpar. Ímpar. Quatro é par. Eu falei par? Então eu perdi? Então você começa. Eu começo. Peraí, deixa eu abaixar. Ou tá bom assim, eu não sei. Tá bom assim, eu vou estourar uma rosa na sua cabeça. Mas quem disse que eu vou errar? Mas eu vou estourar uma rosa porque... Mas você separa muitas perguntas assim, sabe? Olha, na verdade, tem muitas. Sai daí, que senão você vai se o cachorro quer participar. Vamos fazendo aí, vai. Vamos. Calma, peraí, que eu não sou muito... Calma, fala alto, tá? Ó, Bia, quando você for estourar, você segura em cima. Assim? Segura na pontinha dela. Aqui. Não, filha. Não estoura ainda não. É assim, isso, aí você estoura. Tá, mas fica lá na cabeça dela, né? Que estoura antes da hora. Tá, vai. Vamos lá. Primeira pergunta para a Carolzita. Quem pintou o quadro Mona Lisa? Quem pintou? Tá na minha cabeça, mas eu não lembro. Não sabe? Eu só vejo uma coisa na minha cabeça que eu não sei se é. Não, uma pessoa. Vai pegar o que eu acho. Sete. Eu posso falar com você? Sim. Ela tava no BBB. Ela nem tomou o Big Brother. Ela tava, mas ela não tomou. É, então, mas mesmo assim, ela tava pra mim.
sabia? Vamos lá. Quem criou os personagens Mickey e Minnie? Walt Disney. Aê! Manda difícil, manda difícil. Mãe, não, mãe. Vamos lá. Quem é o autor da série literária Sítio do Pica-Pau Amarelo? Não é Maurício de Souza, Maurício de Souza. Larissa de Macedo Machado. Dez! Nem eu sabia. Oh!
Kate Winslet. Se eu te falar, como que eu assisti Titanic, você vai me xingar? Você nunca assistiu Titanic? Você já assistiu Titanic? Eu já! Eu nunca assisti Titanic. Eu era nascida? Não. Eu não lembro. Você não sabe? Eu vi alguma coisa esse dia no Instagram, mas eu acho que não tem nada a ver com nada. Você já era nascida? Eu já, filha. Quando estreou o filme, sim. E como que é? Mas quando aconteceu, não. Você quer saber quando estreou o filme? Quando estreou o filme. A data? Não, só o ano. Você não era nascida ainda. Dez! Eu ia chutar 2002, mas não tem nada a ver. Não, você não era nascida. Então, eu vou perguntar. Pera, calma. 1900 e... Você era nascida? Sim. 1998. Errou? Errou, acertou? Errou. Ah, não! Eu errei. 1997. Mentira! Por um. Mentira! Sim. Eu achei que ia acertar. Uma sopa. Mano! Tá linda? Vou estourar uma brinca porque eu tô da paz. Muito da paz. Tô muito da paz. Cada bichinho que vocês estouram, me doem ao público. Mãe, não tá fácil. Tá não, bom. Não. Ó, a Bia tá na escola, isso aqui pra Bia é beleza. É lógico. Qual personagem do folclore brasileiro que tem os pés virados pra trás? Curupira! É mesmo? É mesmo? Eu nem pensei nesse, eu nem sabia, eu só chutei. Qual é o ponto mais alto do mundo? Monte Everest. Oh! Não, minha! Licença, querida. Licença! Manda ver, mãe! Mãe! Mãe, o que tá perdendo? Você sabe? Eu não. A gente tá empatado. Não, a gente tá empatado. Ideia. Mas não marcou? Eu acho que a gente tá empatado. Gente, comenta aí nos comentários quem ganha, quem tá ganhando. Eu primeiro quero acabar com essas bexigas tudo. Tudo tem que ser. Não, vai acabar? Tá, vamos lá. Não, vai acabar com elas. Qual é o país mais populoso do mundo? Estados Unidos. Nova York. Hollywood. 10, 9, 8, 7, 6. Eu não sei. Brasil. Argentina. 3, 2, 1. Tem mais algum chute? Japão. China. China? Caraca. Nossa. Você tá bem? Tá pingando água. Que isso? Tá pingando água. Tô. Vai, cara. Chega perto da câmera. Vem cá. Mano, olha isso. Mano, olha a minha cara. Meu Jesus. Maquiagem é a prova então, d'água. Então, eu ia falar isso agora. Maquiagem é a prova d'água. Ué? Tá escorregando. Tá. Tá escorregando. Vai. Carolzinha, vamos lá. Você mandou mais difícil pra mim. Mais tá bom. Pra mandar mais difícil pra ela. Qual? Sai. É o maior país do mundo. Você acabou de ler o quê? Eu li... Maior qual é o país mais populoso do mundo. Tá. Agora, qual é o país, o maior país do mundo? Eu vou chutar, eu tinha chutado antes o Japão, mas eu acho que não, né? Calma, calma! Ei, calma! 9, 8, Estados Unidos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Que? Rússia! Que? Rússia! Como a Bia tá na escola, ai, peraí, a Bia tá estudando, essa aqui a Bia vai tirar de letra. Ah, não! Gente, se a Bia tá essa, pode comentar que a Bia é burrinha. Mas ela é tudo cansada. Qual oceano separa a América da África e da Europa? 10! Maria, não me faz isso! 7! Bia! 6! 5! Bia, não! 4! 3! 2! Não acredito. É o Oceano Atlântico? Sim! Que é muito bom. Ai, Bia, que vergonha! Eu tô te falando, calma, eu quero ir pra escola. Dentro. Ó. Oh, vai borrar o dedo. O rio deu a prova d'água. Meu delineado é a prova d'água, fofa. Tá, tira a cara daí, vem. Qual é o idioma oficial do Canadá? Qual é o idioma oficial de lá que eles falam? Mas fala, aqui nós falamos português lá. O Canadá, eles não falam inglês. Eles falam inglês no Canadá? 10! 9! 8! Inglês! 7! 6! 5! 4! 3! 2! Eu não sei. 8, 6, 7, 6,
capital do quê? Da Argentina. Quatro. Sei lá. Da Argentina. Nova York. Do... Não, Nova York foi pra acabar. Gente, Buenos Aires. Eu nem sabia que isso existia. Buenos Aires. Você nunca assistiu Sol Luna? Você nunca assistiu Violeta? Água tá saindo quente do meu olho. Vamos lá, Carolzinha. Você é inteligente. Essa você sabe. Depende do ponto de vista. Em quantas regiões o Brasil é dividido? 26. Caralho! 24. Regiões. Em quantas regiões o Brasil é dividido? Regiões. Regiões. 10. 9. 8. 7. 6. 4. 4. 3. 2. 1. Eu não sei. Carol, você não estudava isso, Carol? Ó, é dividido em 5. Norte, Nordeste. Eu falei 4 e eu falei 6. É, e eu não falei 5. Ó, Norte, Nordeste, Sudeste e Sul. Legal. É. Tá bom, então. Próximo. Quais são as cores da bandeira da Espanha? Vermelho e amarelo. É. Parabéns. Ah, assistir a Copa do Mundo, fazer algo de Copa, deu bom, né? Que isso, gente. Em qual cidade dos Estados Unidos fica a famosa Estátua da Liberdade? Estátua da Liberdade? Nova York? Pode ir, eu não sei. 100 centímetros. Ah,
Qual substância não se mistura com a água? Qual substância não se mistura com a água? Substância. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha, filha. O óleo não se mistura com a água. Não, não tem pergunta fácil. Deixa eu pôr no meu pé aqui dentro do espaço. Ô, estourou. Quais são as cores dos anéis olímpicos? O que, que é anel olímpico? Os anéis, as olimpíadas? Que é símbolo. 10, 9, dourado, que é mundial, ouro, prata, 7, 6, 5, 4, 3, vem pra trás. É, você vai dar um continente, 2, 1. Nossa, que cor é dourado? Menina, aqueles anéis, aquele... Das Olimpíadas lá? Não é dourado. Azul, amarelo, verde, verde. Ah, é verdade. Você tá com a bexiga pra lá, senão acertou a bexiga em mim. Ah, é? Não, Carol, você já estourou. É que você não pegou a história na tua cara, não sei o que eu faço. Tá, falta. Estourou sem querer. Sabia! Vai. Sigo plena. Ó, ó. É a última? É a última. Tá. Em que país nasceu o personagem de ficção Conde Drácula? Quem? Conde Drácula. Uai, sabe qual é o Drácula? Sim, mas eu não entendi a pergunta. Em que país nasceu o personagem de ficção Conde Drácula? Quem? Ah, é uma boa pergunta. Não sei não. Eu não sei não. De brinde, de brinde. Não, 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 não. Na Romênia. Ah, eu não quero saber na minha vida. Eu vou saber de quem isso. Aqui, ó, pra você, ó. Gente. Acabou. Tá bom. O celular. Não, não. Meu Deus. Deus! É horrível a prova d'água dela aí, ó. Tem muita pergunta ainda, vamos fazer mais uma? Não, acabou! Tchau! Olha a situação que ficou o chão. A situação que ficou a Bia. Você é burra, tá aprovado e comprovado. Top, tu olha pra você. Eu acho que eu ganhei. Então não sei, tá? Foi na tela aí. Ó, gente, finalizamos assim. Lindas. Meu Deus. Olha, não sei quanto ficou, não sei quem ganhou, não sei quem perdeu, mas a Carol vai tentar deixar. Na edição eu coloquei aí, então vocês já sabem quem ganhou. Nossa, seu olho. Eu só vou saber quando eu editar o vídeo. E eu só vou saber quando a Carol me falar. Isso! Mas ó, comenta aqui embaixo nos comentários outras ideias de vídeos pra gente fazer nesse estilo assim, sabe? Sim! E se vocês acham que a Mangueima pegou pesado comigo! E também se vocês querem que a gente faça outro vídeo, traga no nosso pai. Vocês estão gostando de como tá sendo o canal aí, gente? Espero que vocês estejam gostando. Vocês já dá ideia aqui nos comentários de vídeo que vocês querem que nós traz, senão vai tentar trazer. Sim! Mas, bom, gente, não esqueçam de seguir em todas as redes sociais! E de entrarem no nosso servidor do Discord! Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa like, curtir nas redes sociais de tchau! Tchau! We are heroes too now.